Esse negócio que minha amiga fez pra mim. Vou tirar aqui. Meu Deus, gente, tem um monte de pacotinho. Essa aqui tá escrito que é a menina, então vamos deixar por último. Vamos abrir esse aqui. Abri esse primeiro, o aparelho eletrônico, que é bem pequenininho. Acho que vem uma coisa bem pequena aqui dentro. Vamos abrir. Esse é tão pequeno. Muito fofinho. E agora vamos abrir esse aqui que tá escrito aparelho eletrônico 2. Lembrando, gente, que eu não sei o que tem dentro disso aqui, que eu tô abrindo agora com vocês. Que bonitinho! Esse aqui é um tablet, que eu tinha esquecido o nome, tablet, e um iPad da marca iPhone. Muito fofo, meu Deus. Vamos deixar aqui. E agora o penúltimo. Que tá escrito, ela veio do... Ela veio do Brasil. Tem a bandeira do Brasil. E agora vamos abrir a menininha. Vamos abrir aqui. Preparados? Vou mostrar pra vocês primeiro. Agora eu vou ver. Muito fofa, gente. Eu amei. E essas foram as coisas que ela me deu.